E aí, galerinha, beleza? Câmera no mais uma vez. E é o seguinte, eu sei que muita gente pediu pra eu ver o vídeo novo do WTF Bangtan, mas eu quero esperar, eu quero dar um tempo pra eu ver esses comebacks que estão vindo aí. E esse é o primeiro, né? Esse do SF9 foi o mais pedido de todos os comebacks aí nos comentários do último vídeo. Lembrando que eu quero nos próximos dias só os comebacks que saíram nos últimos dias, por favor, tá bom, gente? E vamos lá, lembrando que o link do vídeo original está embaixo na descrição. Aproveita também para deixar o like logo nesse react. E o meu Instagram tá aqui do lado se você quiser me seguir, beleza? Vamos lá. 1, 2, 3. Roar. Ei, tem legenda. Nossa! Mano, esse instrumental muito. Nossa, mãe! Caralho, que base louca, mano! Coreografia bem legal também, então preciso mais. O cara, aquele aqui tem informação de dança contemporânea, certeza. É agora? É, melhor parte da música. Melhor parte. Caralho, essa música é muito boa. Mano, essa batida de reggaeton é boa pra cacete. Mano, os efeitos do clipe muito massa também. Da de transição de um local pra outro, cara, muito legal. La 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 la. La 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 la. Porra? Porra? Eu gravei o react pra fanfare. Que é fanfarra, por incrível que pareça, não conhecia essa palavra na época. Foi, acho que, se eu não me engano, foi até com a minha mãe que eu assisti esse vídeo. A música é legalzinha assim, mas, cara, Roar supera. Essa música é muito legal, principalmente aquela batidinha de reggaeton logo antes do refrão. E o refrão que, meu Deus, que foda, mano. Tipo, teve algumas coisas que eu reparei também nesse vídeo que me impressionou bastante. Foi a coreografia, com dinâmica bem legal e tal. Só que o que eu achei mais foda nesse vídeo foi a fotografia. Tipo, principalmente em alguns momentos ali que a transição de um local pra outro foi tão fluido que eu fiquei impressionado. Não só a música, não só a coreografia, mas a fotografia desse vídeo também ficou impecável, velho. Eu, tipo, é a segunda música que eu vejo dos meninos, então. E também juntando pelo fato de, tipo, ficar trocando entre eles o tempo todo e também indo pra. Dando close em pequenas partes de cada cenário. Ficou bem complicado de poder escolher um favorito, assim, tipo, de primeira não teve nenhum que me chamou a atenção. Foi mais a música e o
clipe em si que me chamaram a atenção e eu realmente gostei pra caralho de Roar. Provavelmente eu vou jogar pro meu celular daqui a pouco. Bom, galerinha, não esquece de curtir esse vídeo e compartilhar ele com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu exército, por ter assistido esse vídeo daqui. Thank you. E até daqui a pouco.